dar início aqui a mais um grande leilão de pesados. Hoje, um evento, mais um evento muito especial. Temos aqui 66 lotes liberados para venda. Então, vou apregoar com vocês, já com a consequência aqui do catálogo aí, do edital do leilão, não é? Com exceção das carretas, né? Dos conjuntos caçamba, né? Nós temos aí de trem, rolotrem, né? Esses nós vamos vender o conjunto. Então, quando chegar no momento de vendê-los, eu vou comunicar a vocês como é que a gente vai fazer, por exemplo, lote 17 e o lote 22, certo? Só vou sair da ordem quando chegar nesses conjuntos de trem, rolotrem, essas coisas. Certinho? Beleza? Nós temos também um conjunto de rolo caçamba que está faltando dói, então nós vamos vendê-los separadamente. Vamos lá? Vamos lá? Pessoal, tem alguns detalhes sempre para passar para vocês. Isso é um leilão muito especial, sempre a gente fala isso aí. O leilão que a gente prepara sempre com muito cuidado, não é? Esse leilão de pesado, são mercadorias de alto valor. Nós temos muitas opções e hoje nós estamos vendendo os bens de clientes que compram da gente também. Então, se você está renovando a sua frota, se às vezes você que é transportador, né? Às vezes você que é um empresário rural, né? Um produtor rural, você tem algum implemento que está em desuso, às vezes sua área aumentou, aquele implemento ficou pequeno para você, entre em contato conosco, pode falar diretamente comigo, né? A gente dá uma ideia do Banco GM, do Banco Chevrolet. Então, muitos carros aí, muitas oportunidades para você, para a gente fechar a semana, amanhã, 9h30 da manhã, dois leilões simultaneamente. O Léo e o Sérgio vão estar pilotando aí com vocês. Então, fica no convite também, quem tem interesse, às vezes, comprar uma moto, né? Comprar veículos também de passeio, caminhonetes, amanhã nós vamos ter aí às 9h30 da manhã. Certinho? Voltando aqui, vamos pegar no breu. Então é isso, pessoal. Vamos lá. A gente vai seguir na sequência, como eu disse, quebrando essa sequência somente quando chegar nos conjuntos, né? De rodotrem, de bitrem, essas coisas. A gente vai fazendo um comentário para vocês. Um minutinho, por favor, a gente abre. Vamos lá então, lote número 1. Vamos começar então? Lote número 1, já vou subir aí para vocês. Pera aí, já está na tela. Já está na tela aí. Estou acompanhando o leilão também, pessoal. Como se eu fosse você aqui, certo? Então, ali do lado direito da sua tela de transmissão e no seu computador, você vai ver ali aceitar condições de venda, né? Aceitar as condições de venda, todo mundo que está habilitado, é claro, já aceitou as condições de venda, ali estão previstas as nossas obrigações e de vocês também. Então, fiquem bem atentos, né? Fiquem bem atentos aí a essas cláusulas aí do nosso edital, né? Para que você esteja ciente de todas as regras do leilão. Certinho? Na parte inferior, abaixo ali do aceite das condições de venda, você tem também você tem ali uma barra de rolagem onde você vai conferir o valor total da sua compra, certo? Então ali você consegue identificar todas as taxas previstas e o valor total que você terá a pagar. O último comentário mais importante de todos é uma recomendação nossa, certo? Porque muitos golpes estão acontecendo, né? Sites de leilão falso. Né? Muitos sites de leilão falsos por aí, então fiquem bem atentos. A nossa comunicação com você, cliente, com você, arrematante, com quem comprar, é feita através do próprio site da Leilão Master. Na sua área de cliente, você vai clicar em Minhas Compras para saber as instruções de pagamento, certo? Então, nós não mandamos conta para você fazer depósito no nome de leiloeiro, desculpa, em nome de pessoas estranhas, somente na conta do João Barros, ou na conta do Felipe, mas você vai pegar esses dados na área do cliente e Minhas Compras no nosso próprio site. Nós não fazemos comunicação com vocês através de WhatsApp, indicando conta para depósito, né? Conta para depósito, boleto para pagamento, todos eles são falsos. Então, muita gente dando golpe por aí, fiquem ligados. A nossa comunicação com vocês, nós vamos te ligar para confirmar a sua compra. A partir do momento que eu vender, fique ligado aí, nós vamos ligar os telefones cadastrados. A equipe nossa já está a postos e a Larissa já vai ligar para vocês. A partir do momento que eu estou vendendo aqui, ela vai ligar para confirmar a compra com vocês. Mas a instrução de pagamento, você vai pegar diretamente no site, na área do cliente, lá em Minhas Compras. Ali você vai ter a indicação de qual conta você vai ter que pagar, certo? Vão ser duas contas, ou do João Alves Barros, ou do Felipe Carrinho, que sou eu.
Certinho? Nós dois temos oficiais, então você vai fazer o pagamento ou na conta do João Basso ou na conta do Felipe Carrente, que sou eu. Certinho? Beleza? Então é isso. Fica aí esse comentário, essa dica, né? Muita gente cai em golpe. Claro, principalmente cai em golpe quando quer dar uma desperta também, né? Então tem muitos sites aí, que é domínio.com somente, né? .com.br, né? Como todos os sites oficiais têm que ser. Mas .com, e aí o pessoal vê às vezes uma oportunidade de pagar barato, muito mais barato que a realidade do mercado, e acaba caindo, né, em golpes aí facilmente. Então fiquem ligados, a gente também coloca todas as instruções no nosso site, vocês vão ver um banner lá recomendando, né, como que se paga, como é que é feita essa comunicação conosco. Se você ainda tem alguma dúvida, pode ligar para o nosso site. A turma está postas lá para receber vocês. Você pode ligar lá para todo mundo. 6232499817. 6232499817. Liga lá se você ainda tem alguma dúvida, né, para tirar conosco antes, né, de você comprar algum item. Beleza? Bora lá! Vamos pegar o número então. Lote número 1. Lote número 1 é uma 113. 113, tá bonita, hein? Ajeitada. Essa Scania é uma 113. Ano 96, 97. Vamos lá, Milão. Temos oferta aqui. Quanto? 87.004. 87.004. Tá valendo o jogo. Vamos nessa. 87.004. Santos Verilão. 87.004. Quem paga mais? 87.004. Vamos lá! 87.400. Eu posso vender? Vocês estão ligados que quando eu ligar o contador, está valendo, fica no automático, 5 segundos, se não entrar mais uma oferta, fechou, acabou. Tem que estar ligado, hein? Quando ligar o contador, você fica ligado. Vamos lá, 87.004. Se alguém tiver meu WhatsApp e quiser falar comigo também, pode mandar aqui. Estou sempre atento às mensagens. Vamos lá, 87.400. Então, eu vou vender 87.004. 5 segundos, última chance. 87.400. 87.4. Liga mais. Parou? 87.4. Vendi. Condicional 87.004. Lote número 2 agora. Moto niveladora, uma Caterpillar. Vamos lá. Deixa eu colocar no automático aqui. Lote número 2. Isso. É uma Caterpillar, essa 120K 2013, boa toda, é boa toda. Olha essa, leilão, temos uma oferta de 295, 300 mil, bora 300 mil, quanto já? 300 mil, quem paga mais? 300 mil, posso vender? Vamos embora, 300 mil, leilão, 300 mil, tá no barato, 300 mil, pode pagar toda hora. 300, quem quer pagar mais? Vamos nessa, leilão, 300, vem comigo, 305, vai agora, valeu, 305 mil, 305, vem, leilão, 305, vem, 310, vai. Vai 305 mil. Uma! 305 mil. 12 eu posso fechar. E 10, valeu, brindade. 310, agora vem 15. Vem 15 ou não? Bora, 310 mil. Eu vou vender 10 mil. 15. 15 mil é Goiânia. Valeu, Goiânia. 315. Vem 20. 320. Valeu, bora, 320 mil. Vai perder Goiânia. Bora, 320. 320 mil. Vem 25 ou não? 25 quem paga? 320. E 5. 325 mil. Vem 330. Valeu, bora, 330. 30 mil no piado, não demora. Não, 335, vem 40, vem 40, 335 mil, uma, 12, 40, valeu, 340, é barato, pode ir na rua, quanto custa? 45, 345 mil, vem 350, 350, vambora, 350 mil, pode ir na rua, quanto custa? É boa toda, aí é cliente nosso, certo? Compra com a gente. Desativou algumas obras, parou algumas obras, está vendendo equipamento, está em uso. 360, vem comigo, leilão, 65, 365 mil, não perde, não, é boa, é uma Caterpillar, é comercial, é 120, e 70, valeu, agora 370, 370 mil, vem, leilão, 75, agora 375 mil, quem paga mais, eu posso vender, 375 mil. Posso vender? 95, 95, vem, milhão, 395 mil, 400, valeu, 400, vai, e 5, quem paga? E 5 agora, é o Goiânia, é Fimori, valeu, 405, em 410, eu posso vender? Eu posso vender 410, valeu, agora 410 mil, em 15 ou não, 410, em 15, quem paga? 15 mil, opa, legal, 415, posso vender 415, última consulta, 415 mil, liga mais, parou, posso fechar? Última chance.
Vinha mais. 5 segundos, preparado aí. 415 mil. 5 segundos, valendo então. Eu vou pegar um condicionalzinho bom, hein? 415. Quer pagar mais? Não? Parou. Posso vender. Ó, automático incremento de 1.000 pontos. Valendo. O jogo é agora. Atenção, F1. Atenção, Trindade. 5 segundos. E 16. Vai, F1. Vamos para 416. Vai perder. É. Cíntico, tá no automático, 416, chegou até aqui, não perde não, 416, parou, é. Condicional, por conta de 1.000 pontos, 416, condicional. Lote número 3 agora, isso, Stralis e o Banco CNH, pessoal, nossos parceiros principais aí do leilão de pesados, Banco CNH, Banco Volkswagen, muita mercadoria boa, chama a atenção de vocês, muita mercadoria boa, vale a pena acompanhar. Vamos lá. Lote número 3, esse lote número 3 é um Stralis, um 480, é um 480, bom toda hora, hein? Bom toda hora, estruturadão, esse caminhão está parado no pátio há muitos anos, então bom toda hora, lote número 3, vem comigo, 86, é isso, valor de tabela num caminhão desse. Ele é um 480 CV, um 480 cavalos. Esse caminhão é 12-13. Valor de tabela, R$ 227 mil, certo? R$ 227 mil. Não percam R$ 227 mil. Atenção, não. R$ 227 é a FIP dele. R$ 227 é a FIP. Esse caminhão parado há bastante tempo já conosco. Vambora, eu tenho uma oferta de 93, é isso? E 3, vambora, 93 mil. E 4, 94 mil. Não, 94 mil. Ele é sem chave. Vambora, 94, 96, 8, 100 mil. Valeu, vambora, 100 mil. Em 102, 102 ou não? Vambora, 102 mil. Aí mais, vambora, 104. E 4, eu vou vender 104. 106, 108, quem paga? 8 mil, vambora, não. 108, 108 mil, vai 110, arredonda a nota. Ele é que agora vai o São Paulo. Alô, Montiago. 12, vamos lá, 12, é Paraná agora, vamos lá, 112 mil, 114, 114, eu posso vender, 116, ele não, vamos lá, 116 mil, 116, 18, agora, 118, ah, não, é 20, para mim deu preço, 120, eu estou autorizado, que aí, você tá ligado, vou ligar o contador agora, 122 já, vamos lá, alguém paga mais, 5 segundos então, fica no automático, hein, vai, 22, vai, 5 segundos, 122 mil, autorizado a venda, 124, 26, 28, paga ou não? 28, paga ou não? Fechando, última chance, 28, em 30, 128, e 30, agora valeu 130 mil, vai 32, valeu São Paulo, é monte alto, agora valeu 132, posso vender por isso? 132 mil, última consulta, liga mais, 132, é, foi, vendi, 132 mil, obrigado Luiz. Lote 4, TGX, é o MAN, é um TGX 2019-20. Pessoal, nós temos acho que uns 3 ou 4 nesse leilão, Banco Volkswagen ali dentro, são novos. Novos equipamentos, novos, muito conservados. Vamos lá, eu tenho uma oferta para começar de Rio Verde. Alô, Rio Verde das Abóboras, potência do Goiás, potência do Brasil. Bora, 280 mil, vai em 280, 280 mil, quem quer pagar mais 280 mil? Bora, 280, vai em 82, vai em 82 ou não? Bora, 280 mil, posso vender? 280, uma! 280 mil, duas, hein? Ninguém mais 280. Parou! Última chance, 5 segundos, no jeito, hein? No jeito, 280 mil, bora leilão, pátio Campo Grande, 5 segundos. 280, vou pegar, venda da 61% da tabela, não tá novo, em pé, 280, 61% da tabela, ninguém mais. Quanto será 280? Lote agora número 5, foi na Axorzinho, Axorzinho bom, também cliente nosso. Cliente nosso trouxe para o pátio. Vamos ver. Lote número 5, então. Eu tenho uma oferta 109. 109 mil. Vem leilão. Bora 109. Vai em 110. Vai em 110 mil. Vamos lá, 109 mil. Vamos lá, leilão. 109. Vem 110 ou não. Alô, Cuiabá. Alô, Mato Grosso. Vamos lá, 110 mil. Vai em 110. Para ou não. 109 é Cuiabá. Posso vender? Atenção e não. Liga mais. Posso fechar. 109. 5 segundos. 109 mil. Última chance. Parou!
Foi, vendi, quanto será? 109. Ronald, é a sala aqui que eu tô, viu? Lote número 6 agora, lote 6, vai, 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 lote número 6, hein? Não, lote número 6, vamos nessa, eu tenho uma moto, outra moto, zona, máquina, máquina, vamos nessa, essa aqui é uma 124 2012, 120 2012, boa toda, hein? Não, 327, perde não, hein? 27, 232 agora, 332 mil, vem comigo agora, 332 mil, vamos embora. Lá em Anápolis, no pátio do nosso parceiro, 337. É boa toda. Muita gente visitando essa marca nova. 342 já. Vem, Lingão. Vamos embora. 342. Vem, 47. 342 mil. Posso vender? 42. Vamos embora. 42 mil. Uma! 47. 47 mil. 50. 52. Vai, 52 mil. 352 já. 352. Vem, Lingão. Vamos embora. 352. Vamos embora. 352 mil. Vai, vai, vai. 57. 57 a 30. É Trindade, 57, vai 362, agora valeu 362 mil, eu vou vender 362, uma, 362, e 7, paga mais ou não? 372, e 7, 377 mil, vem não, 377, eu posso vender 377, 382, vai 382, 382 mil, 382, eu vou vender, essa é comercial, Zona, pode montar, 87, liga mais 392 mil. Preparados, 397. Posso vender? Última consulta: 402 mil. Posso vender? 402. Vem comigo: 402 mil para a Goiânia. Última chance: 5 segundos. Vem 407 ou não? Fechando. Contador ligado no automático: 402 mil. Liga mais. Vendi 402 mil. Condicional, hein? Lote número 7, bora, lote 7, lote número 7, vamos lá pessoal, lote 7 é um semi-reloque, um randon. Randon é aí o rodo caçal, mas estou vendendo separado porque tem uma peça que não está com documento próprio, não consegue vender separado. Vamos lá, lote 7 então. Eu tenho uma oferta de 114 mil, é isso? 114 mil, bora, Lingão. 114, vem comigo, 114 mil. Bora, 115, 115 mil, vem comigo, bora, 115 mil. É pouco Volkswagen vendendo, 115, 115 mil. Eu estou motorizado, 115, paga mais ou não? 115 mil, 16, vem quase. Diamantino, valeu, bora, Mato Grosso. 16, bora, 16 mil. Vem paga mais, 17, eu posso vender, 17, vem, Lingão. 117, 18, briga com 118 mil, vamos lá, 118 mil, contador valendo 118, 19, quem paga? Quem paga? Vamos lá, 119 mil, 119, em 20, 21 mil já, vamos lá, 21 mil, eu tenho 121, vamos lá, 22, vai 22 ou não? 22 mil, valeu, vamos lá, 122 mil, 122, 23, e agora Diamantino, vamos lá, 123, vem, não, 23, vai 24, 24 já, vamos lá, 124 mil, 124, em 25, 25 Diamantino, 125 mil, paga mais ou não? 25 mil, vai, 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 26, vai, Lingão, 26, 27, 27 já, agora 27, 27 mil, vem comigo, 27, posso vender, 28, Diamantino, 128, 28, vambora, 29, quem paga, 29 mil, vai, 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 vem 30, não, vambora, vem 30, 129, e 30, 130 mil, vem, não, vambora, 130 mil, em 31, disputa boa, boa toda hora, vambora, 31 mil, vem comigo, vambora, 131, 131, eu vou vender, parou, 32, 32, tem 33 ou não? 33 já, vamos embora, 33, vamos embora, 133, vem 34, vem Mato Grosso, vem na rua Mato Grosso, vamos embora, 134, 134 mil, 35, quem paga? 35, vai, 35 já, 36, vem 36 mil, vamos embora, 7, disputa boa, é boa, vou do caçando, é briga, vamos embora, 137, 37 já, vamos embora, 38, vem 40 ou não, vem 40 ou não, vamos embora, 139, vamos embora, 139 já, vem 139, vem 40, vamos embora, 140, quem paga? Agora vou vender 139. Parou! 139! Última chance. Fechamos o Diamantino. Foi! 139! Lote número 8. Lote número 8 agora. Pessoal, lote número 8. Também parceiro nosso.
clientes da casa, né, trazendo um equipamento extra. Equipamento extra, esse Komatsu DC-DM1, novo, 2015, estratosfera, novo, chegou no quarto funcionando. Só mandando uma mensagem. Pessoal, estou pegando aqui as observações do seu Pedro do Pátio. Seu Pedrão passa as informações para mim. Então, o lote número 8, um filézão, hein? Pega aqui. É um lote 8, né? Tá tudo inteiro, funciona na partida. Tá? Tá novo, trator. Só no jeito de pegar e trabalhar com ele. Entenderam aí? Funcionando a chave, vai embora, se eu pegar e for para trabalhar. Lote número 8, eu preciso de inicial de 690 mil. 690 mil, alguém tem interesse? 690 mil reais. Vocês viram a observação do quadro? Chegou funcionando. É pegar e botar para trabalhar. Trator 100% operacional. Lote número 8. Esse Komatsu DM1. Vamos lá, Ligão. Agora 690. Alguém me confirma 690 mil? Alguém tem interesse? 690. Eu aguardo. Ninguém. 690 mil. Última consulta. 690. Alguém tem interesse? Não? 690 mil. Retirado, então, vamos ao próximo. Mandar aqui para frente. Lote 9, é o Marco Polo Volare, pessoal. Esse Marco Polo Volare está faltando diversas peças lá. Vocês viram que falta peça de motor, algumas partes mecânicas. Não funciona, chegou de bicho no pátio, ele está sem chave também. Vai lá, você tem que pegar para arrumar. Vamos lá, eu tenho uma oferta de 29.200. 29.200, é isso? 29.200, agora não, 29.200, quem quer pagar mais 29.200? 29.200, paga 30 mil, não. Vou deixar para arredondar a nota aí, com um incrementozinho aí de 800 reais, quem me confirma 30 mil para arredondar a nota? Bora, 30 mil, alguém paga? 30 mil, alguém paga? Eu tenho 29.800, posso vender? Eu posso vender? 29.800, parou? 29.200 aí, 29.200, 30, obrigado, eu vou de milhões, valeu, vambora, 30 mil, então 30 já, vem 31, vem 31, não, vambora, 30 mil conto já, bora, 9 bus, bora, 9 bus, eu tenho 30 mil conto, uma, duas aí, ninguém mais, posso vender, 30 mil, última chance, 30, para, 1 mil, foi quase, eu 9 bus agora, vambora, 31, vem 31, isso não, vambora, 31 mil, 31, posso vender, eu posso vender, 32, meu ponto de milhões agora, vambora, deu 32 já, vem 33, ou não, 33, valeu, Goiânia, vambora, 33 mil, 33, 34, alguém paga, vai, cadê meu fundo, vambora, 33 mil, e 4, vambora, perpétua, valeu, 34 mil, liga mais, 5 segundos e 5, 35 mil, parou, 35, última chance, 5 segundos, 35 mil, e 6, e 6, e 6, 36, parou, 36 mil, ninguém mais. E 7, 37, 37 mil, vou vender 37, parou, 37 mil, última chance, foi, 37 mil, condicional, é o novo, 9 bus. Pessoal, lote número 10, agora Stralis 1440, parte de São Carlos, esse caminhão. Seguinte, esse caminhão tá novo, pessoal. Caminhão novo, bom toda hora, tá novo, 2019. Olha o portador aí, não? Certo? Caminhão novo, bem conservado. Já vi esse caminhão no pátio. Até achando estranho porque que não tá pegando uma oferta nele aí tão baixa, pegando uma oferta de 60% da tabela, caminhão estruturado, muito bom caminho. Original, cabine boa, o caminhão estava ajeitado em pezinho, bom toda hora, chegou aqui funcionando, vambora, estou 262,80, 262 mil, quem quer pagar mais? Vambora, 262 é o Belândia, 264 já, 64, 66, quem paga? Vambora, 66,
66, 8, 68, Goiânia, 268 mil, 70 agora, 270, 72, Vinilão, 74, Goiânia, 274, 276 mil, 276, vai, 78, alguém paga, 8 mil, Paraná, vambora Paraná, não perde não, 280, Vinilão, vambora 280, 80, valeu, vambora 280 mil, vou vender, 80, vai 82 ou não, 280 mil, 80, vamos lá, 282, quem paga? 282 mil é a última consulta. Posso ver? 282, vem comigo! 284, Goiânia, bora 284 mil, paga 86, meninão, 284, vamos lá! 284, e aí, preparados? 284 mil, vamos lá, última chance, 5 segundos, parou, parou. Liga mais, 86, 5 segundos, valendo, em Goiânia, 286 mil, posso vender? Tá automático. Puxa, vamos lá, colocar em 286. Parou. Foi, vendi, vamos lá. 286. Lote número 12. Lote 12. Lote número 12. Ah, não, desculpa. Estou sem a ficha, um minutinho, Paulo. Ah, beleza, lote 11, lote número 11, Ideco Daily, é um deck cabine, sempre bonitinho, 18, 19, ajeitado, ajeitado, pátio São Carlos também, tá arrumadinho, olha aí que belezinha. É 33 mil, deixa eu conferir, deixa eu ver se eu acho a foto do meu painel. Não estou vendo aqui nessa foto, vamos ver se tem alguma foto aqui. Pessoal, eu não tenho certeza se esse KM, né, está informado aí, aparentemente pela foto está bonito mesmo. Tá bonito, certo? Colocar esse KM aí, realmente interior bonito, né? Vocês estão vendo a cabine dele ajeitada, certo? Mas eu não vim para conferir esse quilometragem, estou entendendo que o estado se encontra muito conservado. Creio eu que possa ter sido uns 33 mil, estou achando muito pouco, né? Estou achando muito pouco, mas ele é 18, 19, ajeitado, bonito. Conservar cabine nova, arrumado. Bora, Watchman 11, 127, novo, vamos agora. Vamos embora, 130, 130 mil, valorzinho, prontinho pra você trabalhar. Monta, monta. Vamos embora, 132, é que paga. 131, já em 3, vai. 133 mil, 133 mil, não. 133 mil, atenção, vai. 35, 35 mil, vem, não. 135, 135 mil, quem paga mais? 38, 138, 138 mil, 39, 139, agora deu 140, e 40, vai. Não, 141, 41 mil, vem 42 ou não, 42 já, 142 mil, vou vender, 142, e agora 43, 43 mil, vem 44, 144, 45, 46, quem paga, 145 mil, posso vender, 46, vem não, 147, 7, 148, vem não, 148 mil, mais 50, 49, 149, posso vender, tá novo, bom toda hora, 149, 50, 150, posso fechar. 150 mil, baúzinho montado, é pegar e botar para trabalhar. 150 mil é a última consulta. Oferta de São Paulo, vem comigo. Liga mais 150, posso fechar. Valendo 151, 151. E aí, paga mais? Vem 52 ou não? 5 segundos, fica no automático. 5 segundos, valendo 52. 5 segundos, arrocha, pula passada. 152 e 3 e 3 foi quase. 153, tem que ser ligeiro, tem que ser rápido. 54 em 55, última chance. Fechando, 55, vai 56, não perde não. Alô, São Paulo, 156 mil, posso vender gritando. Parou, 156 mil, liga mais, agradeço, 156. Foi, vendi, obrigado, Ítalo, São Paulo, 156 mil. Lote 12, lote número 12 agora, Randon, o Robo Caçando, outro varão separado, que nós não temos a peça. Com o documento regularizado, lote 12 então, vamos lá, eu tenho uma oferta de 106 mil reais, agora 106 mil ainda não estou autorizado, 106 mil, quem paga mais 106 mil e 777, eu
Passa o fundo agora, 108 mil, Goiânia, 108 mil, quem paga mais? 109, 109 mil, vai Milhão, 110, 110, em 11, agora 111, 111 mil, posso vender? Eu posso vender, em 12, 111, 111 mil, vai 12 ou não? Agora 112, 112 mil, vai Milhão, 112, eu estou autorizado, 12, em 13, 13, valeu, agora 113, 114 mil, vai, 114, eu estou autorizado, 15, agora 115, 115 mil, vem 16 ou não? Vem 16 ou não, 115, 115 mil, vou vender 16 mil, valeu, agora 116 mil, 17, valeu, passo fundo, 118, paga ou não, fechando, 18 foi quase, 118, em 19 ou não, agora 119, em 19 mil, foi quase, valeu, passo fundo, 119 mil, 20, agora 120 mil, vai 120, agora tá automático, 20 mil, vou vender, 21 agora 121 mil, 22 quem paga, agora 22 quem paga, 22 mil, valeu, 122, vem 23, lançada, 23, valeu, Rio Grande do Sul, passa o fundo, 23, vai 24, 24, 24, vem 25, 25 agora, agora 125 mil, 125, eu posso vender, 126 mil, não, 126 mil, 126, vai 27, 27, foi quase, 27, fechando, 28, 128 mil, vem não, 128, 28, vem 30, são agora 129, 29 já, agora 129, vai 30, vai, rebola a nota, e 30, 130, agora 130 mil, deixa 31, vai 31 mil, eu tenho 131 já, agora 31, vem 32 ou não, agora 132, 132 mil, vou vender, agora 132, 33 foi quase, 33 foi quase, ele não, agora 133 mil, contador valendo. Contador valendo 134, 134 mil, vem 35, 36 já, agora 136, vai 37, agora 37, 137, vem 38 não, agora 38 mil, 138, agora 38 mil, vai 40, agora 139, 139 mil, vou vender, 140, 140 mil, vai leilão, 140, 41, vem leilão, agora 141 mil, 141 mil, paga, e dois, vem 42, valeu, agora briga boa, alô, Banco Volkswagen, rebriga, 42 mil, vai 43 ou não, vai 43 ou não, 43 agora, 143, 44, 144 mil, quem paga mais, 45, vem não, 45 mil, vai, 45, 46 já, agora 46, vem Goiânia, agora 46 mil, vou vender, 46 e 7, vem 48, não perde não, 148, eu vou vender, agora você arredonda a nota, agora 150, 150 mil, parou, 150, vem 52 ou não? 150 mil, última chance. Foi, vem de 150. Eu vou te 12. Lote número 13 agora, lote 13, é um semi-reboque, um guerra, esse, pátio de Goiânia, isso, pátio de Goiânia, e eu tenho uma oferta de 44 mil reais, vem Milhão, 44, agora 44, 45, alguém paga, 45 mil, vem, 45 mil, 46, vai, paga ou não, agora 46, 46 mil, valeu, agora 46 e 7, quem paga, agora 46 mil, vou vender, 46, uma! 46 mil, 12, 7, foi quase, 47, vai, 48, é barato, 47, 47 mil, última consulta, posso vender 5 segundos, hein? 8 mil, tá automático, 5 segundos, 48, pula, 49, 48 mil, posso vender, parou, alô São Paulo, 48, Campo Grande, 48 mil, foi, condicional, 48, lote número 14, lote número 14, uma escavadeira. Pessoal, aqui a escavadeira é o seguinte, a história dessa escavadeira aqui eu já montei, terceiro leilão dela, primeiro leilão, eu tive uma oferta de 800 mil reais, mandamos para o banco não aprovou. Segundo leilão, tivemos uma oferta de 850 mil reais, o banco não aprovou. E aí, eu sempre conversando com eles, banco, difícil chegar no preço que eles querem, o preço que eles querem é esse aqui. 1 milhão, vamos pegar aí? 1 milhão 131 mil reais, certo? 1 milhão 131 mil reais foi o preço mínimo que eles me passaram. Mas, não é? Eu sempre
discutindo, tentando, né? Só para isso eu vender também, né, gente? Então, pessoal, o que dá para vender? Perguntei lá no Banco CNH. Por R$ 900 mil é o preço de venda. Então, já coloquei o preço inicial de 900, que não adianta eu pegar 890. Eu tenho que pegar os R$ 900 mil para a gente estar vendendo essa marca. Essa marca é nova, se não me engano, são 1.400 horas. Ela tem um braço diferenciado, vocês viram que ela tem um braço alongado, não é? E eu preciso de uma oferta de 900 mil para eu ter autorização de venda. Senão nós vamos perder tempo. Eu pretendo de cara e vocês dele. Então, por 900 mil é o preço que eu tenho, vou mandar um condicional, é claro, mas que a gente tem condições de liberar após a análise da diretoria do banco. Então, por 900 mil, fica aqui, jogando a perna com vocês, eu tenho 1.131.000 de preço mínimo estabelecido pelo banco. Por 900 mil, ela vai embora, vai ser condicional agora, mas certamente vai ser autorizada, que eu já articulei isso lá no banco com eles. Certinho? Beleza? Vamos lá, 900 mil reais, alguém tem interesse? Por 900 mil reais. Alguém tem interesse? Não? Ninguém? Ninguém? Então eu vou fechar aqui, vou deixar no repasse. Se alguém tiver interesse, eu não posso pegar 1.890. É 900. Entendeu? Ficou claro? Beleza? Só que eu quero vender também, né? Vamos achar o cliente. Certo? No leilão passado, eu cheguei a 850 mil de oferta. E esse leilão, para a gente poder realizar realmente a venda, 900 mil reais. Jogando aberto com vocês aqui. 900 mil. Alguém paga? Não? Ninguém? Alguém tem interesse? Então deixa um repasse aí. Deixa um repasse. Se alguém tiver interesse, quer conferir aqui no site. Pronto. Salve aí no repasse aí, se alguém quiser. Vocês vão ver do lado direito aí, certo? Do lado direito aí da sua tela, você vai ver lá, lote sem repasse. Ela está lá por 900 mil, só você confirmar. Não é? Ao final do leilão, eu volto com ela então. Certo? 900 mil, mínimo que eu posso pegar. Próximo lote, lote número 15. Tá aí, pronto. Andar aqui. Lote número 15, um comil. É o ônibus comil, primeiro ônibus aí que a gente vai vender desses de Fortaleza. Eu tenho uma oferta aí já confirmada, meu. 85 mil, preço que eu posso pegar em 2014, número 15, vale por hora. Pessoal, vocês vão precisar de manutenção, é claro, né? Tem alguns melhores do que os outros, com certeza, mas por 85 mil, eu vou mandar um condicional para o banco Volkswagen. Alguém tem interesse? Preço bom. 2014, modelo 15, por 85 mil, aguardo o consulto. Alguém tem interesse? Não? Rapidamente. 85 mil, só passa ao próximo. Ninguém? Não? Não? Contador valendo aí, 85 mil, só alguém tiver interesse agora. Vamos ao próximo, então, lote número 16. Lote 16. Lote número 16 é um 13180, Euro 3 Worker, sem chave 2006. Na verdade, não é sem chave, é com chave. Tá? É com chave, buquezinho, está no pátio de Anápolis do parceiro nosso. Não é isso? Ah, não, esse está em Goiânia, né? Esse está em Goiânia, no pátio da Sanjaria, lá em Goiânia. Vamos lá, então. Lote número 16. Lote número 16, então, buquezinho bom, equipamento top. Tá aí, cliente nosso. Cliente nosso compra com a gente, está vendendo conosco também. Ele tem aí esse equipamento está em desuso, né? Pararam algumas rodas e tal, renovou frota e aí vendendo conosco aí esse equipamento 13180, pouco pouquinho, 125 mil. Ele não, agora 127 alguém paga. É agora, rapaziada, preço não qualquer quanto. Vambora, 27 montadinho, 27 é 29, quem paga 29, 27 é mil já, 29 valeu. Isso aí trabalha parado, né, gente? Isso é bom que trabalha parado, outro pouco. 29 é 1 milhão, 131, vai, 30 mil. Vem 33 ou não, vem 33 ou não, bora 131 mil, posso vender, eu posso vender 131, 35 já, vambora 35, vai lá, 37, 37 mil, vem 39 ou não, bora vem 39 ou não, 137, 137 mil, vou vender 37, vai em 39, é Congonhas, Minas Gerais agora, vambora leilão, 37, vai em 39, 39, valeu, vambora 139 mil, vem 40, vambora 41, vambora 41, passo fundo, 43, vem leilão, 43 mil, vai, 43 e agora 145, 45 mil, vem comigo 51, 51 mil, parou, 51 e 7. E 7, 157, eu posso vender 157 mil, 157, em 59, bola 157, uma, 157 mil, 12 Anápolis,
Excel, posso vender. Última chance, 157.059. Vou deixar no automático, hein? Valeu, e aí, preparados? 5 segundos, e aí você tá ligado? Vem comigo, 759, 759, última chance, 159 mil. Agradeço. Foi, condicional, 159, fez o certo. São dois equipamentos similares, né? Então, a dica do leilão sempre é montar no primeiro, viu? Tiver mercadorias similares, pula no primeiro, que sempre sai mais barato do que os demais. Se você tem mercadorias iguais, similares, pula logo no primeiro. Dica do leiloeiro, hein? Os próximos leilões. Vamos lá. Lote 17, pessoal. Nós temos aí o Bitrem, né? Um Bitrem? É um Bitrem? Isso. É um Bitrem da Solve Securitizadora. Está no nosso pátio lá de Cuiabá. Então, como é o conjunto 17, o lote 17 e o lote 22, certo? Lote 17 e lote 22, vou vender o conjunto, certo? Vou vender o conjunto. Então, é o seguinte. O lote 17 está na tela já. Vou colocar o 22 agora. 17 e o 22. Está aí. Lote 17 e o 22. Está na tela já. Vou colocar para vocês. E eu preciso de uma oferta neles aqui para a gente começar. Uma oferta de 130 mil reais para a gente começar no conjunto. 130 mil, então eu vou colocar aqui para vocês no inicial, 130 mil no conjunto. São os dois lotes, é claro, taxas, né, comissão e taxas proporcionais a cada um dos lotes. Estou vendendo o conjunto, 17 mais 22 por 130 mil conjunto, seria 65 para cada, não é? Para cada peça. Alguém tem interesse por 130 mil conjunto? Lote 17 e 22. Estou apregoando a partir do lote 22. Alguém tem interesse? Alguém tem interesse? Aí no 17 e no 22 é o conjunto aí do Bitrem por 130 mil reais. Aguardo o consulto. Alguém paga? Alguém paga? Hora de comprar. Tudo em assado aí, galera. 130 mil. Ninguém? 5 segundos, última consulta. 130. 130 mil. 130 mil? Ninguém? 130 mil? Não? Lote número 18, então, deixa eu colocar no lugar certo. Lote 18, voltar para a sequência correta. Lote número 18, esse. Pronto. Pronto. Lote número 18, 14.200, é um Volkswagen. Baúzão, ponto da hora aí. Bora lá, 91,90, chegou no quarto funcionando. Olha essa. Lote número 18. Perdão, deixa eu ver o que ele escreve aqui para mim. Seu Pedro, tem algum comentário? Funciona, funciona, chegou o quarto funcionando. Aí, 49 então é a oferta, vem, Leilão. 50 já, aberto lá no Mato Grosso. Vamos lá, 50 mil, 50, 51, 51, vamos lá, 51, vem 52 ou não, vem 52 ou não, vamos lá, 51, 51 mil, é tão barato. Vamos lá nessa, Leilão, vamos lá, 51 mil, 51, parou, 51 mil, posso vender, última, 51 mil, última chance, parou. Fechando, 51 mil. Ninguém mais. Condicional, 51. Lote número 19, 18 agora, né? 18? 18? Ah, não, esse foi. 51. Só conferir aqui. Condicional, isso, 50 mil de Ipameri, né? De Ipameri, certo. Lote 18, então. Vamos lá, lote 19. Lote número 19. Esse foi retirado do leilão, pessoal. Retirado do leilão, por ordem do comitente. Então, esse aqui, nós vamos retirar do leilão. Retirado, então, lote 19. Ver aqui a informação do banco, algum problema na documentação, né? Pós-regularização, que o Banco Volkswagen só vende com o documento regularizado, então algum problema pós-regularização pode ter acontecido, e aí o lote 19 está sendo retirado dele, certo? Por ordem do comitente, deve voltar nos próximos leilões. Então, o lote 19, retirado. Lote número 20. Lote número 20. Lote número 20 é o Stralis 1480, Bolzima número 13. Bolzima número 13, ponto da hora também. Está no pátio de São Carlos. Está aí, 1480. Irmão daquele outro, hein? Irmão daquele outro. Vamos lá,
isso? 83 mil, vem milhão. 83, quem paga mais? Agora 83 mil. Aqui saiu com 130, vocês lembram? Agora 84 mil. Agora 84 mil, vem 86. Vai, não. Agora 84 mil, posso vender? Eu posso vender. 84, 84, 86. Vai. 88, 88, 90. 90 mil, Brasília. Agora 90 mil, posso vender. Vilões, agora 92 mil. 92, e agora 92 mil. 92, vem 94, 84, 94, vem sem chave, 96 mil, vem não, 96, 98, alguém paga, sempre valeu, agora 100 mil, é Brasília, DF, 2 mil, perdeu, 102, vem 104, e aí, preparado, 104, 104 mil, vem não, 106 já, agora 106 mil, 108, 108, 10 mil, vai 112, quem paga, 110, vem não, 110 mil, vai, 110, e aí, preparado, de 12, 112, vamos vender 14 mil. 114 mil. Vem comigo, Leirão. 16 mil. Vem, Leirão. 116. Agora 116 mil. 18. 18 mil. Vem, 18. 118. Vem, 20. Vem, 20. Agora 120. 120 mil. Posso vender 22. Para. 124. 24 mil. Vem, Leirão. 126 mil. Vai, 126. E aí, preparados? Vou ligar o contador, 128, vem não, 130, 130, vem não, boa, agora 130 mil, vou vender, 130, fechado aí, 132, foi quase, vambora, tem que ser ligeiro, vai perder, 134, vem para lá, 134, parou, posso fechar, 134 mil, agradeço. Boa, vendi, 134, valeu, boa, lote 21 agora, isso. Oi lá, pessoal, a mini carregadeira é uma mini carregadeira, uma L215 Loader 2010, 83.600 é um ferro, isso? Vamos arredondar a nota aqui, vamos tirar esse picado, bora, 84 alguém paga? 84 alguém paga? Bora, Leandrão, 83.600 comigo, 83.600, vai, 83.600, alguém paga não, 84 já, 84, valeu, não, vambora, 84 mil, é primeira, 84, vambora, 85 mil, 85, valeu, vambora, 85 mil, posso vender, 86, vem, não, 86 mil, 87, agora, 87 mil, quem paga mais, 87, vambora, 88 mil, 88 mil, vou vender, 88, 89, 89, foi quase, 89 mil, e aí, preparados? 90. 90, posso ver, 1 mil, vou para 91 mil, 91 agora, vou para 91, vem 92 ou não, 91 mil, vou para 1 milhão, entre 91, parou, 92, posso vender, última coisa, 3 mil, valeu, agora 93 mil, preparado, 5 segundos, fica no automático, 94, 94 mil, boa moçada, e 4, fechando, parou, 95, 95 mil, paga mais ou não, 95, última consulta, última chance, 95 mil. Posso vender? Bom, vende 95 mil. É condicional, hein? O 22, esse aqui, foi aquele que eu fiz 130 em conjunto, né? Lote número 23, é a sequência aí do leilão. Bertolini, você me rebota, pessoal, 65 mil. Aguarda aí, uma oferta 65 mil. Alguém tem interesse? Alguém tem interesse? 65 mil, né? Alguém paga 65 mil, Banco Volkswagen Mineiro, Pátio de Belém, por 65 mil reais. Alguém tem interesse ou não? 65 mil, ninguém? Última consulta então, 5 segundos aí, por 65 mil a gente bota um condicional. Ninguém? Não? Vamos ao lote então, 24, 24 sendo vendido, 24, 25 e 26. 24, 25 e 26. Isso. Então vamos lá. Nós temos aqui um conjunto no rodotrem. No rodotrem é o lote número 24, que é o Dolly. Esse aí está na tela. Lote 25. Lote 25 é o segundo vagão. E o lote 26 é o primeiro vagão aí no rodotrem. Certo? A partir do lote 26 nós vamos vender o conjunto completo. Certinho? Então tem uma oferta de 72 mil para o lote número 26, né? Não é isso? Isso. 72, certo? Então vou colocar aqui o inicial. 180, 40, 200, vou colocar um inicial de 120
Foi 200 mil reais, pessoal. 200 mil reais para a gente poder começar. As três peças estão vendendo no conjunto. Certinho? 200 mil reais. Pronto, a partir do lote 26. Então, comissão e taxas proporcionais. Então, 200 mil reais no conjunto do Rodotrem. Lote 24, 2020 e 21, hein? 20 e 21. Estão vendendo o lote 24, mais o lote 25 e o lote 26. Preço de 200 mil reais inicial. 200 mil reais, quem me confirma? Quem me confirma 200 mil reais? Pronto, está na tela aí? Isso. Vamos lá. 200 mil reais. Alguém tem interesse? 200 mil reais é o conjunto. E aí eu vou fracionar o preço depois. Né? A gente vai colocar um tanto para o boy, um tanto para cada vagão, mas o valor do conjunto completo de oferta, 200 mil reais. Comissão e taxas proporcionais. Para cada um dos lotes, ao final da disputa, a gente separa aqui. Leilão passado, tivemos uma oferta de 220 mil reais. 200 mil para a gente iniciar. Alguém tem interesse? Alguém tem interesse? Não? 200 mil reais? 200 mil. Alguém paga? Não? 200 mil reais, última consulta, então. Ninguém? Posso tirar? Confirmado já 200 mil. Vai. 200 mil confirmado. 200 mil reais. Vamos lá, 200 mil. 200, quem quer pagar mais? 200 mil. Vamos embora, 200. Quem paga mais? É o conjunto, hein? É o conjunto. 200, e não. Vamos embora, 200 mil. 200, hein? 202 ou não? 202, vai, é Goiânia. É o Paulo Neto. Obrigado, vem, Zé Carlos. 202 mil. 202 mil, vem, 204, não. É o conjunto do Rodotrem. Vamos embora, 202 mil. 2020, 21, hein? Para o preço. 202 mil, vem, 204, não. 202 mil. Vamos lá. 202 mil. Duas últimas chances. Eu posso vender? Eu posso fechar 204, 204, ele não, 204 mil, 204,6, valeu, vamos 206 mil, vou vender, 206 mil, 206, vai 208, vamos 206 mil, posso ligar o contador, vem comigo, Leilão, 206, vai, 206 mil, fala, quanto, 200, é o que minha Matheus Marques, valeu, vamos 208, 208 mil, vou vender, 208 mil, liga mais, 208, última chance, 208 mil. Liga mais 5 segundos. Posso fechar agora, Leilão? Opa, alô. 210 mil. 210. De 12, 12. 212 já. Agora 212 mil. 212 mil. Posso vender? Eu posso vender o Matheus agora. Vamos, Matheus. 212. Em comigo, Leilão. 212. Última chance. Parou. 214, 214 mil, última chance, 216 já, 216 mil, vem, não, 216 mil, vem pagar mais, vem 18, vem 18, não, agora 216 mil, posso vender, 18, 18, vem 20, agora 220, 220 mil, vem, não, agora 220 mil, 220, posso fechar, 220, não perde, ele é 20, 21, não perde, não, 220 mil, última chance, paga 22, não, 220, 22 mil, posso vender, 220, 24, 24, agora valeu 224 mil, 24, vem 26 ou não, 224, liga mais, 224 mil, última consulta, tenta 26 ou não, é o conjunto, 20, 21, é parte, o pauso toca, 26 mil, 26 mil, vai vender, Bonilha, 226, parou, última chance. Pô, 226 mil, é condicional, tá? Vou colocar aqui, condicional, voltar aqui no 26. Então eu vou separar agora os valores de acordo com cada lote aqui, tá? Já falo aqui para vocês, só fazerem as contas. 226, né? Então é o seguinte, é condicional, tá? Lote 24, 55 mil. Lote número 25, 88 mil. E o lote número 26, 83 mil. Certo? Lote 24, 55 mil. Lote número 25, 88 mil. E o lote número 26, 83 mil. Vamos lá. Só que eu fiz minhas contas para poder dividir por lote. O valor total dos 200. E 26, né? Pronto. Oferta lá de Paraíso, Coca, Alto Tocantins. Lote agora. Lote número 27. 27, volta na sequência aqui. 27, isso. Lote número 27. Vamos lá. Um ônibus, um comil.
É um Comil 14, número 15. Temos oferta, pessoal? Temos oferta aí? Quem me confirma? R$90 mil. R$90 mil para a gente mandar para lá. Alguém tem interesse? Não? Rapidamente, R$90 mil no lote número 27. Lote 27. Alguém tem interesse? Não? Pronto. Então, vamos ao próximo. 5 segundos aqui. 28 agora, né? Isso. Lote número 28, está aqui. Lote número 28, 15,180. 15,180, vai em série de aria vendendo com a gente. Vai ter equipamento também. Vem briga, vamos nessa. Tá novo, vem bonito esse caminhão. Bonito esse caminhão, vamos lá. Eu tenho uma oferta de 173 mil dourados, Mato Grosso do Sul. 175 mil, Requilhão. 75 mil, agora rola. 175, 77, quem paga? Quem paga, 77, 177, 81 já. 81 mil, Requilhão. 83, alguém paga? 181 mil, eu vou vender. 83, valeu, rola. 183 mil, 85, 85 mil, vem 87, vem 87 mil, rola. 187, 87, eu posso vender, 187 mil, uma, 187 mil, close aí, preparados? 189,91 já, vamos para 191 mil, vem que não, vamos para 191, vai, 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 vamos para 191 mil, vou vender 193, vamos para 193 mil, 193, vai, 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 não, 95, 195 agora, vamos para 195 mil, eu vou vender 95, vamos lá, 7, 197, 197 mil, parou, posso vender. 199, paga 200 ou não? Paga 200 ou não? Agora, 100, 201 mil, vem leilão, agora 201 mil, 201, 203, alguém paga? 203, vai leilão, agora 203 mil, vou vender 203, e agora 205, 205 mil, vem comigo, 205 mil, parou? 205, 207. 207, posso vender? 207 mil, em 209, 207, uma! 207 mil, 12 aí, prepa 209, 209 mil, 209, quem paga mais? 209, 11, 211 mil, vem não, 213, e 13, agora vale 213 mil, e aí, preparados, 213, posso vender? 215, 215 mil, vou vender? 217, 17, vem não, 217 mil, vai, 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 217, última consulta, 19, 5 segundos, vem comigo, 219, 21 mil já, 221 mil, vou vender, 223, 23, valeu, 223 mil, parou, 223, 25, tá no automático, hein, 5 segundos, automático, 25, 27, quem paga, 227 mil, vem, não, 227 mil, 29, alguém paga, 229, 29, posso vender, 229 mil, vem comigo, 229, parou, vamos fechar, 229, última consulta, ninguém mais, e foi, vendi 229 mil. Lote 29 agora, lote número 29, põe lá, põe lá, põe lá, 229, é o Stalins, o 480, pátio São Carlos também, ajeitado, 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 uma sucata, muito da hora. Pessoal, que é o seguinte, sucata é só fotografia. Certo? Lá no Pátio de São Paulo, só a fotografia, é uma sucata baixada. Eu vou ter que pegar condicionado dependendo do preço, certo? Que a avaliação que eu tenho, a avaliação antiga, antes de ela ter sido baixada. Então a gente vai fazer um comunicado para o banco para tentar ajustar essa questão do preço aí. Então fica aí aberto para nós, mas vou pegar condicional independente do preço. Valendo 7.100, vem que não, 7.100, vambora, 7.100, quem paga mais? 7.100, senta alguém paga, 7.100, vem comigo, Lilão, 7.100, parou, 7.100, 7.100, posso vender? Última chance, 7.600, Palmeiro, 7.600, 8.100, 8.100, 8.600, vem que não, 8.600, é sucata, 8.600, baixada pelo Banco CNH, vambora, 9.100, parou automático, 9.100, vem que não, 9.100, parou. 9.100, 10.100, parou, posso vender, 10.100, última chance, 10.600, foi quase, 10.600, parou, 10.600, 11.100, vem ligando, 11.100, 11.600, agora, 11.600, vem comigo, 11.600,
12.100, 12.100, pagamento de 12.100, parou, 12.600. 12.600, 13.100, ele não, 13.100, vai, 13.100, posso vender? 600, 13.600, 13.600, alguém paga mais, 14.100, parou, 14.100, última consulta, 600, 14.600, parou, 14.600, briga mais, fechando, 14.600, briga mais, pode o senador Canedo. 14.600 é um condicional, hein? Marlene, estou fazendo um leilão de pesados aqui. Quando você for mandar o resultado para o CNH aí, tem que avisar lá a Fabrícia que aqui é, é uma sucata, tá? Para ela reavaliar antes dela devolver o resultado. Lote número 30, lote 30, o TGX, 28.440, 28.440, vambora 6x2, 2019 modelo 20, 2019 modelo 20, o Pátio Goiânia, você vai ver o lote 30, seu Pedrão, informação do Pátio, vamos lá, seu Pedro, lote 30, fala alguma coisa, funciona, veículos com todos os pneus regulares, informação do Pátio, funciona, pneu usado aí, regular. Em operação, então, é o TGX, esse 1440, 6x2, 19, modelo 20, oferta. 290? Não é isso? 290 mil? 290 mil, pegando 66 da tabela. 66 da tabela. Alguém tem interesse? Não? Ó, vou fazer o seguinte. Vou pôr 275 mil no barato. No barato demais. Vamos? 275 mil. Olha o portador aí. Banco agora, cotinho 360, funcionando, vou pagar 275 mil, nesse caminhão, banco agora. Vamos, 275 mil, alguém tem interesse? Alguém tem interesse? Caminhão funcionando, pneu usado regular, 275 mil. Alguém paga? Não? Última consulta, então, última consulta. Alguém tem interesse? Não? Posso fechar? Posso fechar? 275 mil? Valendo então 5 segundos. Ninguém? Vou retirar. 275 mil? Não? E está no jeito, hein? Vou deixar no repasse então, pessoal. Vai lá para o repasse junto com esse caladeiro. Se alguém tiver interesse. Certo? Já está lá. 275 eu mando um condicional. Funcionando, hein? Barato. Vamos lá, lote 31, pessoal, conjunto com o lote 32 e o lote 33, certo? Conjunto, lote 31, conjunto, tá aí o Rodotrem também, o Rodotrem, conjunto do lote 31 é o Banco Volkswagen vendendo, é um Rodovale 2019-19, então o lote 31, com o lote 32, vou colocar na tela agora, isso, certo? Eu tenho aqui uma oferta inicial, 65, depois eu tenho 35, são 132 e no 30, desculpa, no 33, pulei, e no 33 mais 65, certinho? Beleza? 765 mil, eu tenho de oferta aí, 765 mil, vou começar a partir do lote 33, com inicial vendendo o conjunto completo por 165 mil reais, definido inicial, tá aqui, então 165 mil, a partir do vendendo o conjunto, 31, 32 e 33, depois a gente divide aí o valor no total, né? Também a pergunta é o total, 165 mil. Está liberado aí no site já, quem me confirma 165 mil, é o inicial que eu tinha já, por 165 mil para vender os três. É o conjunto. Comissão e taxas proporcionais, é claro. Depois da gente finalizar aqui a venda, eu vou dividir o valor total de acordo com os lotes. Vamos lá, 165 mil. Alguém tem interesse? É o conjunto do Rodô 3, 165 mil. 2019, é o Robo Vale. Olha essa, vai um pouco sangue, não estou comentando, não. Pega aí, pô, para trabalhar. 165 mil. Alguém paga? É o que eu já tinha, de oferta. Só tem que confirmar pelo valor total. Ah, 165 mil. Dentro do sindicativo. Por 165 mil. Tem interesse ou não? Não? É o Bruxelles. Vou pegar a oferta dele aqui.
Vou pegar a oferta dele aqui, se alguém quiser, vou fechar agora, se alguém quiser cobrir agora. Talvez a gente esteja mais aí acompanhando ele, então vou lançar antecipado. Vamos lá, 765 então. Vou mandar então 65 para cada. 35 de bode e 65 cada conjunto condicional. Cliente que está aí já, já estava com a oferta aí lançada, certo? Então vou pegar aqui, lá no 31, isso, esse. Só para registrar aqui, 65 lote 31, que é condicional, 35, 32, 65, lote 34. Certinho? Condicional os três. Larissa, manda a oferta que já tinha. Minutinho, pessoal, só manda a palavra. Isso. Beleza. Isso. Lote 34. Agora lote 34. Vamos lá, na tela. Lote 34. Vou explicar para a Larissa. Um minutinho, falou. Beleza. Lote 34 agora. Bertolini. Bertolini. Aqui é um semi-reboque dos Grinéis. Parte de Belém do Pará. 65 mil reais. Alguém paga? Alguém tem interesse? 65 mil reais. 65. Alguém paga? Alguém tem interesse? Não? 65 mil? Retirado então 65. Vamos lá, lote 35. 36 agora, né? 35. Deixa eu ver se está aqui. Esse foi retirado, né? Isso. 35, retirado é o 36 agora. Lote número 36. Lote número 36 está aqui. É uma mini carregadeira. É uma mini carregadeira. Vou ser HV aqui no Parque São Carlos. Vamos nessa, Vendão. Quanto? Oferta 90.600, Vendão. 90.600 agora. Vamos para 90.600. 91. Vamos para 91 já. Vamos para 91. 92. 92 agora, Maria. Ali o Marcos. Vamos para 92 mil. Pode fechar. E 3 quem paga. E 2 mil agora. Vamos para 92 mil. 92. 93 mil. Vamos para 93. Posso vender? Eu posso vender. 94. 94 mil. Vendão. 94 mil. 95. 95 mil. Parou! 95, 6 mil, 96 mil, vem, 96, 97, alguém paga, e 7, ou não, vamos lá, 97, 97 mil, eu estou autorizado, 97 mil, posso vender, 97, última chance, 97 mil, preparados? Não comete os 5 segundos, 97, última consulta, 8, valeu, agora 98, 98 mil, vem 99, 98, 99, vai na reta da nota, 100 mil quem paga, 99, fechando, 100 mil, foi quase, agora 100 mil, quanto é, 101, vem 101, não, agora 101 mil, valeu, 101, paga mais. E 2, vamos para 2 mil. É para a Diane, valeu. Agora 102, vem 103 ou não? 102 e 3 mil, valeu. 103, 103. Parou, tá no automático, hein? Puxa, o papel cai em 104, 105, 105 mil. Vem não, 105. Eu vou vender 105 mil. Parou, e 6, 106, 106 mil. Ninguém mais, 106, 106 mil. Última consulta, 106. Posso vender. 106 mil. Foi, 106 mil, vendi. Lote número 37, mini carregadeira, 2003, 7 de janeiro, vendendo, oferta, pessoal, 100 mil quanto? 100 mil quanto? Se de uma oferta, vou pôr aqui, o inicial, 90 mil, não posso vender por menos, pessoal, não fui autorizado. Por 90 mil, vou mandar um condicional, quem sabe? 90 mil, alguém tem interesse? Por 90 mil reais, 90 mil, alguém paga? 90 mil reais, lote número 37. Lote 37, alguém tem interesse? Não? Ninguém? 90 mil reais? 90 mil. Retirado então. Lote número 38, 38, com mil, ônibus, vambora. Banco Volkswagen, vamos nessa pessoal, esse aqui teve até um ponto rematante, hein? Vamos lá, temos oferta, 70 mil reais, alguém tem interesse? Rapidamente nos mandos, 70 mil, consulto, aguardo consulto, alguém tem interesse? Não, 70, vamos ao próximo, ninguém? Rapidinho nos mandos,
pouca procura nos ônibus, né? Então a gente está tentando uma reavaliação junto ao banco, certo? A gente está pedindo uma reavaliação junto ao banco. Lá 39 agora da sequência é um Stratus 1480 de 19. Bom toda hora, hein? Bom toda hora. Lá um Stratusinho. Bora novo. Novo. 195 mil km. Olha aí. Um filé. Um filézaço. É parte o Campo Grande. Eu tenho 243 já. Vem, Lirão. 43 mil. Vem comigo. 45. 45. Bora, Lirão. 45 mil. 47. 247 mil. Vem, Lirão. 47. 49. Quem paga? 247 mil. Bom, tu na hora. 249. Bora, 249 mil. 49. Vai, vai, Lirão. Bora, 51. 51. 53. 53 mil. Vem, Pará. Vem, Brasília. Bora, 253 mil. Vem, Lirão. 257. 57. Posso perder? 289 mil, 279 mil, 279 mil, 280 mil, 283 mil, 285 mil, 287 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 mil,
Aqui sim, papai. Aqui é a nave. Aqui é a nave. Pensa no filé. Esse caminhão tá novo, estruturado, baúzão bonito, ajeitado. Vamos lá, vamos embora, Leão. Vem que liga. É o Bongo CNH, tá na pista. Flávio de São Carlos, vem, Leão. 193 mil, atenção, Leão. 193 mil, 193 mil. Valor de cadeira, 300 mil. 300 mil, hein? 193, vai. 93, 95, 95, 195, 195. Bora pagar, Leandro. É 2019, 99, 199 mil, vem, Leão. 99 mil, vem, 200, não. 200 mil, vai, Leão. 200 mil, vem, 201 já, agora 201 é Manaus. Agora 203, vem, Leão. Do Via Brasil, todo com a gente. Vem, Manaus, agora 203, agora Rio Grande do Sul. Manaus e o Rio Grande do Sul, hein? Vambora, Pelotas e Manaus, vamos lá. 205, Florianópolis agora, 205 mil, vem, São Paulo. Alô, turma do Goiás, vambora, 205 mil, 205 mil, vambora, 207, alguém vai, né? 205 mil, uma, 205 mil, duas eu posso vender, 207. Gama no DF, 207, no barato, 207, 209, Floripa, valeu, Florianópolis, agora Santa Catarina, 209, vou vender, 11 mil, 211, vem 12, 13, 213, valeu, agora 213 mil, quem paga mais, eu vou vender, 213, 13, e aí, preparados, 213 mil, vou vender no barato, 215, 215, vem 17, vem 17, olhão, 215, uma, 217, valeu, agora 217 mil, 17, 17, paga 19, paga 19, 19, 219 mil, vem, não, 219, parou, parou, 219, última consulta, 219, 6 segundos, 219 mil, agradeço, 219, fechando, gama do F, parou. Condicional, 219, valeu, seu Antônio, filezão, comprou o filé. 219 é condicionado. Apertinho na esquerda. 42 agora? Isso. Olha lá, olha um pouquinho. Pessoal, lote número 42, lembrando vocês, parte Cuiabá. A bomba tá instalada aí. No caminhão pertence aí ao comprador das carretas, né? Então, quem chegar primeiro, ou o comprador do caminhão, ou o comprador das carretas, tem que retirar lá a bomba, né? Pertence às carretas, ok? Claro, levar a tampinha, o comprador da carreta chegar primeiro, levar a tampinha e colocar, né? Para retirar e ter um problema também no dono do caminhão. Então, só lembrando vocês, comprador aí da conjunto do caçamba, né? Sempre vai ser o dono das bombas que estão instaladas nos caminhões. A gente acaba sendo apreendido o conjunto completo, né? Mas a gente vende os implementos separados do caminhão, certinho? Então fica aí já a regulação toda, legal, é assim, João, então continua cada um e tiver um conjunto acoplado, né? Eles são vendidos separadamente, mas a bomba pertence sempre à carreta, certinho? Beleza? Então vamos lá, o pessoal de parte vai dar instrução, vai acompanhar isso com vocês. Lote número 42, lote número 42. É um TGX 1480, 6x4, traçadão, ponto, hora. Vamos nessa, Leirão. Vamos nessa. Vamos embora. Temos uma oferta de 340, é isso? 340 mil. Quem paga mais 340? 340 mil. Vem, Leirão. É 2019, modelo 20. É um traçadão novo, bom demais. Vamos embora, 340. Posso vender? 340 mil. Uma! 340 mil. Duas, Leirão. Posso fechar? 5 segundos. 340. Primeiro lance, hein? 340, tá comprando o jeito. Parou, 340 mil. Foi, condicional 340. Pertinho também, vai ganhar. Lote 46 agora, outro Meteor novo, bom demais também, novinho, tá zerado. Olha esse caminhão, observações do pátio aqui, do seu Pedro, vamos lá. Pessoal, pegar observações do seu Pedro aqui. É um... Lote 46, 28,460, é o Meteor 2021-22. Vocês viram o outro barato, hein? O outro tem 80 mil quilômetros, não tive oferta, 390 mil, esse tem 429. O lote 46 funciona um pequeno arranhado no para-choque retrovisor do lado esquerdo, trincado. Veículo com todos os pneus bons. Bons, esse caminhão eu vi no quarto pessoalmente, o caminhão está novo, novo. Pode montar que você está comprando um caminhão novo, pegar e botar para trabalhar.
Vamos nessa. Lote número 46, então, 429 mil. Vem, Milhão. 429 mil. Vem comigo. Vamos embora. 429. Atenção, eu vou vender. 429. Uma. 429 mil, 31 mil, vem cá, 431 já, 431 mil, quem paga mais, 31, vem 33 ou não, 433, valeu, vamos lá, 433 mil, 33, vem 35, 35 mil, vem 37 ou não, não perde não, não perde não, 435 mil, 37 agora, valeu, 437, vem 440, quem paga, 437 mil, uma... 439, 439, não perde, não, é novo, é bom, então, hora, 439, eu vou ter 41 mil, vem aqui, não, 41 tá novinho, tem 52 mil KM, é zerado, é uma criança, 445, 45 mil, vem aqui, não, 47, 447, eu vou ter 47, em 49, agora deu 49, em 50, 51 mil, 451, eu posso vender, 53, quem paga, e 3, e 3, e 3, e 5, 455 mil, não, 455, uma, 455 mil, duas, última consulta, liga mais 57, 5 segundos, até o final do automático, em Goiânia, 457, vai perder, 457, parou, aí deixo, 457, vende, condicional, obrigado, Campo Grande, condicional, 457. Lote número 47, agora 47 é um 24,330. Pite, vai ser bom toda hora, hein? Pate Cuiabá, olha que filé. Olha que filé. Hã? Depois você me fala se aquele velho saiu barato ou não, tá? Vamos tirar por base esse aqui, certo? O invertão que eu vendi agora há pouco, eu falei que tava barato, né? Falei que tava barato. Agora vocês vão ver. Esse aqui é Volkswagen, aqui, ó. Volkswagen é Volkswagen. Mas aquele Iveco foi no preço, aquele baúzão Iveco, vendi ele barato, 219 mil, vocês estão vendo ali, né? Hã? Pra pegar e botar para trabalhar, muito novo, o Iveco eu vendi com 219, condicional vai liberar. Agora eu tenho um similar, concorrente direto, Volkswagen 24330, 2018-19, é Pátio Cuiabá no Mato Grosso. E agora, meu filho? O céu limite. Vamos nessa, tá precisando de compra. 271, vem não. 271 mil, vem 73 ou não. 271 mil, quem paga mais 271 mil. 271, 73 ou não. 273, vai, vai, vai. 275, 75 temos oferta. 75, valeu, rola 77. Lá perdeu, vem Rio do Sul. Alô, Mora, Rola, Rio Jair, 281 é Manaus. Fala, Lúcio. Rola 283, quem paga 283, valeu, rola 283. 3 mil, tem botas, eu produzo, alô, alô, Manaus, vem comigo, 285 mil, Manaus, agora nessa, 287, alguém paga, alguém paga, em preparados, 285 mil, eu posso vender, atenção, não, 287, 287, vem comigo, 89, 289 mil, vem comigo, 289, vai 91 mil, uma 291 mil, é Pema do DF, é Pema do DF, 291 mil, uma 93, posso vender, 293 mil, parou, 95, 295 mil, vem, paga mais, 97, 97, aí, tá ligado, eu estou autorizado, preparado, 5 segundos, tá no automático, 299 mil, vem, não, 299, paga mais ou não, vai perder, 301 mil, vem comigo, 303, alguém paga, e 3, vai comprar 3, 303 mil, atenção, Leão, e 5, 305, 305, parou, 305, e 7, 307, 309, 309, em não, 309 mil, 311, 311 mil, em não, 311, parou, 13, 313, posso vender. 313 mil, 15, 315, 315, 17 mil, vamos lá, 317 mil, 319, 19, agora foi 319 mil, é 21 mil, autorizado, a briga é boa, a briga é boa, 323 mil, vamos embora, é não, 323, 25, alguém paga, alguém vai perder, 323, 23, parou, 323 mil. Aí, moço, é venda, obrigado, é gama, valeu, seu Antônio, eu vou.
Vamos lá, bote 48, pessoal. Bote 48. Põe lá, põe lá, põe lá. Bote o número 48. Vamos nessa. É um FHzão. Aí a máquina. Dois mini cartões e 14. A Solve vendendo. Vamos lá. Pessoal, temos uma oferta aí. 173 mil, é isso? 173? Era barato, agora 173 mil. Vamos 460. 2014 e 14, agora 175 mil. Em padrão, 175 mil. 177, alguém para, olha. Agora 175 mil. Em brilhão, 175. 175 mil. Em 77, vai. 77, 79. 79 mil, vai 81. 81, 83, quem paga? Quem paga 83 mil. Vamos para o brilhão. 81 é Araçatuba, 83 é Goiânia, valeu, bora, 83 mil, 83, 185, alguém paga, 83, vamos lá, 183 mil, 12 aí, ninguém mais, 85, 87 já perdeu, em Goiânia, bora, 89, 91 mil, perdeu, 191 mil, vai 93 ou não, vai 93, 93 mil, valeu, bora, 193, 95, alguém paga, 9 paga, é barato, 95, vem, não, bora, 97, 97, esse é um 460, vem comigo, vamos lá, é uma FHzão registrada, vem comigo, 201 mil, vem 203, ou não, bora 201 mil, e 3, valeu, bora 205 já, perdeu, 205, 205 mil, liga mais. Parou? Vem 207 ou não? 207, gama, 207 mil, vem perdendo com ele, 207, uma, duas, posso vender, 207, e aí, preparado, 5 segundos, batendo no carro automático, 207. 209, Araçatuba, em Goiânia, 209, parou, liga mais, 11, 211, foi quase, 211, em 13 ou não, em 13 ou não, 211, posso vender, fechando, 211 mil, última consulta, última chance, 211, liga mais, 13, foi quase, 213, em 15 ou não, 213 mil, posso vender, 213, parou. Oi, vendi 213. Obrigado, Araçatuba. Levou. Lote 49. Lote número 49 agora. Vamos lá, milhão. Lote 49. É um comil. Quantos comil? Parte de Salvador, na Bahia. Vamos lá, o 49. Lote 49, tá aí, pessoal, comiu? Vambora. Quanto? Oferta? 85 mil. Alguém tem interesse? Aguardo o consulto rapidamente. 85 mil. Alguém tem interesse? Alguém tem interesse? Não? Não? 85 mil? Ninguém? Lote número 50, uma pazinha, é a pá carregadeira, vamos nessa, é uma pá 2008, uma Komatsu, vambora Lilão, quanto vale, temos oferta, agora temos 203 mil já, 203, é isso? 203, alguém paga mais, agora 203 mil, vem 205 ou não, 203, eu posso vender 203 mil, atenção Lilão, atenção é parte de Goiânia 5, alô, Cuiabá, alô, Mato Grosso, pessoal, a vale vai 200, é uma filé. Isso aqui é o filé com gravado, você sabe que aguenta, taca. 207, equipe comercial, bom, tomora. 207, 209, quem paga, 207, vai, Lilão. 207 mil, uma, 207 mil, como eu posso vender? 207, Carlos, 211, liga mais. 211 mil, vem, 13, 213, liga mais, 213. 213 mil, posso fechar 213, última consulta, para automático 213 mil, em 15, agora olha o problema, 215, vem 17, não, 17, 217, liga mais, 219 mil, automático, 219, 23 mil, quem paga mais, agora 223 mil, 223, 25, 25 mil, 27, alguém paga? 27, valeu, agora 227 mil, 27, 29, 29, agora, agora 229, em 31, 31 mil, agora, Leilão, 233, 33, posso vender? 35, 235 mil, e aí, preparados? 37, foi quase, 239, alguém paga? Alguém paga, vai perder, 237 milhões, última chance, fechando. Foi vendido incondicional, 237 mil. Pessoal, vamos lá. Aqui é o lote 51 agora.
É um Mercedes-Benz, um Axor. É um Axor do Banco Itaú. Do Banco Itaú. E nós temos aí uma oferta de 62 mil reais, um veículo aí avaliado, né? Mas está no quarto banco, no pátio do banco lá em Guarulhos, São Paulo. Olha essa, 62 mil. 62 mil então, bora olhar. 62 mil, quem paga mais? 62 mil. 62 mil, vem comigo. 62 mil, alguém paga mais? 62 mil. 64 mil, vem comigo ou não? 62, eu posso vender? Eu posso vender? 62 mil, última consulta, última chance. 62 mil. Alô? 62? Diga mais. 62 mil? Condicional 62. Ótimo, 52 agora. Reds Cavaleira, JCB, é isso? Bora lá, bora lá, bora lá. Retrozinha arrumada, hein? Mano, 2020 tem ano? Boa toda. Boa toda. É uma JCB? 2020, 181 mil reais, é isso? 181? Bora, Leão, 181 mil, vem comigo, agora 181, 181 mil, quem quer pagar mais agora? 181 mil, 181 mil, quem paga mais eu vou vender? 81, 83 já, 83, bora, Leão, 83 tá bom, toda hora, 83 mil, quem paga mais? 183 mil, 183, 85, alguém paga ou não? 83, uma, 183 mil, 12 aí, eu posso fechar? 85, 85 mil, vem comigo, Leão, 85 mil, 87, 87, vai 89. Vai 89, 189, 189 mil, paga mais ou não, bora 90, 1 mil, bora 190 mil, vem 93 ou não, 191, 93 e agora, 193 mil, posso vender? Posso vender? 193 mil, alô, 193, atenção, milhão, 95, 195 mil, vem 97, 99, alguém paga, 199, bora 199 mil, eu vou vender 199, 201 mil, vou devolver 201 mil, 201, bora 201 mil, 201, parou, 203, 203 mil. 205, alguém paga? E 5, agora 205 mil, 205 mil, 207, 207 mil, 209, alguém paga 209? Não, 209 mil, vem, preparados? 209, eu posso vender, 11, 211, preparados, 5 segundos, contado, valendo, 211, vem 13, vem 13, 13, agora valeu, agora 213 mil, não perde não, continua lá, que eu não caio, 215, posso fechar. Vem 17, 217, vai 1 milhão, 217, 19, valeu 219 mil, vem 21, 21 mil, agora, agora 221 mil, 221 mil, atenção, milhão, 23, 23 mil, 225, 25 mil, vou para 227, vai ou não, 225, parou, 27, 27, vem 29, 227, 29, agora valeu, bora 229 mil, 29, 229, paga 31, bora 229 mil, paga pessoal, última chance, 229, posso vender. Bom, 20 pontos, obrigado Goiânia. Pessoal, lote 53, lote número 53. É um TGX, um 29,480, 6x4, 2019, modelo 20. 330 mil, temos oferta. Alguém tem interesse? Alguém tem interesse? 141 mil caminhos. Novo, hein? Novo! Bom, toda hora. Eu já tenho uma oferta aí confirmada. Vamos embora, 330. Alguém quer pagar mais? 330 mil. Esse sim, o traçadão de respeito está novo. Novo! 141 mil quilômetros, está novo 2019, modelo 20, parte o Campo Grande, 35, agora valeu, vamos para 335 mil, em 40, 40 já, Ipameri, alô, Mauri, alô, Mauri, alô, Ipameri, 340, 340 mil, em 45, não, 340 mil, uma, 340 mil, duas eu posso vender, vai perder, seu Antônio. E aqui não, tá novo o caminhão, 141 mil km, eu tenho 340, última consulta. Liga mais, posso vender, 5 segundos, 340, agradeço, 340 mil, fechando, 340, parou, posso vender, alô Gama, fechando aí, 340, foi, condicional, obrigado, e Ipameri, 340, lote número 54, Scania, é uma 480, Banco Santander, aí é máquina, máquina é boa toda, eu tenho uma oferta Uberlândia, Scania, que é
2016, a minha máquina pesada, uma 480, traçadona, Banco Santander, vendendo, é parte do Cunha lá, vendendo, 236 mil, vai, ó, valor de tabela dessa escana é 406 mil reais, certo? 406 é a tabela, e eu tenho uma oferta no horário, ó, mora 236 mil, tem que ser condicional, hein? Pessoal, Banco Santander é o seguinte, é importante falar, Banco Santander, os bens que a gente vende do Banco Santander a 100 mil, né, a gente sempre tem que vender em condicional, eles pedem para você comprovar sua capacidade de pagamento com o seu imposto de renda, certo? Você não é obrigado a fazer isso, mas para comprar, você tem que se dispor a fazer isso, certo? Então, o Banco Santander sempre vende em condicional e ele exige que você mande o seu imposto de renda para comprovar sua capacidade de pagamento. É uma condição de venda do banco, a gente respeita, né? Mas eu costumo sempre falar antes de estar ofertando os bens do Santander, isso, acima de 100 mil, você tem que apresentar o seu imposto de renda para o banco, né? Para eles analisarem a sua capacidade de pagamento. Isso é uma regra interna deles, né? De segurança. Então é assim que a gente faz com as vendas do Banco Santander acima de 100 mil, sem condicional. E eles vão certamente vão pedir aí, a equipe nossa vai entrar em contato para pedir o seu imposto de renda para comprovar a sua capacidade de pagamento. Certinho? Beleza? Então fica o recado do Banco Santander para vocês que têm interesse em disputar esse lote. Lote 54. Esse cara é 480, é boa demais, hein? Oferta então com 242 mil. Barrado Garça, 244. Tô chegando! Alô, Barrado Garça, 246 mil, vem. 246 mil, vem 48. 48, agora rola 248 mil. Aí 50, aí 50, 50. Valeu, vem, agora, moçada. 252 mil, vem, não. 252, vem 54. Vem 54, não, rola 254 mil. Posso vender? Não posso vender. Atenção, então, 256. Parou, 58, 258, vai 60, 260 mil, valeu, 260 mil, 262, liga mais, 264, alguém paga 64, 264 mil, 66, e agora 268, 268 mil, vou vender. 68, 70, 270, 72 mil, vem que não, 272 mil, em 74, não, 72, vamos lá, 74, 274 mil, ligados. Preparados? 76, 5 segundos, 276 mil, última chance. Última chance, vem aqui o canal do Prático, 271, vem 80, vem 80, não, 278 mil, fechando a bola, casa. Posso vender, agradeço, 278. Vendi, é condicional em 278 mil, condicional, isso, condicional 278 mil, não é conta de preço não, tá, é por conta só de enviar a sua documentação para o banco avaliar a capacidade de pagamento, como eu havia falado. Lote número 55, vamos lá? Bateria final do leilão, hein? Lote 55 é o 11.180. 11.180. Vamos nessa, leilão. Esse é a máquina. 2020, 21, tá novinho. 11.180. Eu tenho aqui uma oferta de 252 mil. 252, bora leilão, 252 mil, em 252 mil, 52, vai em 53 ou não, 253 já, vai em 54, 54, bora leilão, 254, volta agora para o vinho, ou bora para o vinho, é parte do... Peraí, deixa eu ver o seu Pedro, não, o que ele fala. Peraí, seu Pedro tem observações para a gente. Seu Pedro, era aí, lote número 55. Ah, ele fala aqui, ó. Pessoal, lote 55 funciona faltando uma carenagem do lado esquerdo dianteira. Vocês viram na foto? Seis pneus bons e o step tá no pelo. O step sem uso. Tá no pelo. A carroceria de ferro zero. Zero. Carroceria zero. Step tá no pelo, carroceria zero. É uma carroceria de ferro. Ela tá zerada. E o step tá no pelo. A pneusada é boa. O detalhe é só esse aí da dianteira que vocês viram nessa carenazinha aí, tá bom? Bom, volta lá em cima. Vamos, toda hora, observação do seu Pedrão lá do Pátio 2. Pessoal, se vocês tiverem alguma dúvida algum dia, forem nos visitar nos pátios, conversa com a equipe de pátio, eles estão sempre autorizados a passar detalhes para os bens para vocês. Quando a gente tem algum detalhe, é claro, nem sempre a gente consegue indicar tudo. Mas vamos lá, pode fazer o seu Pedrão, é muito experiente, ele conhece todos os caminhos do pátio, ele pode passar informações para vocês também. Vamos lá, lote 253, valendo 263 mil, vai, é o lote 55, 263 mil, vem, milhão, 263, eu estou autorizado, aí você está ligado, preparados, eu posso vender,
265, 5 segundos, aprenda agora com vocês, valendo, 267, tá automático, no cochilo não, 267, ligando, parou, última consulta, 69, em 271, vai, 271 mil, eu vou vender, 271 mil, parou, 271, 73, 73 mil, liga mais, 273, parou, 273 mil, pessoal, um minutinho, por favor, só para ligar meu contador, 273, valendo, última chance, 75 foi quase, 75 mil, reunião, 75, 77, 77, vai, 77, eu vou vender, última chance, 77, agradeço, é Goiânia, 277 mil, foi vendido, 277. Lote número 56 agora, lote 56, 3X, 128,440, 2019, 19. Volta também, caminhãozinho tá novo, olha aí, 370 mil km, oferta 260 mil, quem me confirma 260. Pessoal, vou colocar aqui uma promoção aqui nesse aqui, 240 para a gente começar, 240 mil. 240 mil, alguém tem interesse? 240 mil é barato. 240 mil, alguém paga? Obrigado, Barra do Garça. Vamos lá, Lilão, 240. Em 42 ou não? Em 42 já. Vamos lá, Pelotas, Rio Grande do Sul. Repartiu. 2019. 242. Em 44 não? Em 44 não? 242. Uma! 244, valeu. Bora, 244 mil. Vou vender. 244. Em paga mais. Em paga mais. 244 mil. Posso fechar? 244. Última chance. Última chance. Parou. Parou. 246. Parou. 248. 248 mil. Última chance. 248. Liga mais. Vai ficando automático. É isso. Você tá ligado? 248 mil. Fechando. Fechando. Parou. 248 mil. Agradeço. Foi, vendi condicional, 248 mil. Pessoal, atenção aí, os clientes, né? Recebi informação aqui agora, vou fazer um negócio aqui. O cliente recebeu aí um WhatsApp. Recebeu um WhatsApp, né? Se passando aí pela Legal Master, indicando aí que o bem vendido em condicional tinha sido liberado e que ele podia fazer o pagamento. Então, fiquem atentos, certo? Foi ligação, né? Beleza. Então fiquem atentos aí, que a turma está de cima, né? Às vezes pega aí alguma brecha aí na sua máquina, pega alguma brecha no seu ID aí, no seu login. Então fiquem atentos. Contatos nossos com a instrução de conta para pagar somente através do site leilomaster.com.br. Você vai entrar na área do cliente Minhas Compras, certo? Você vai lá, clica lá no seu login lá, clica no canto direito superior do site, você vai em Minhas Compras, você vai entrar em cima das suas compras, qual é a conta para você fazer o pagamento. Sempre João Alves Barros, que é o leiloeiro titular da Leilomaster, dono da Leilomaster, ou Felipe Carreiro, que sou eu, leiloeiro oficial também. Certinho? Então, por favor, fiquem atentos, ok? Instruções de pagamento somente através da área do cliente do site da Leilão. Lote número 57 agora. Vamos lá, lote agora 57 então. Banco Volkswagen vendendo. É um semi-reboque, é um 3 eixos, o novo, mas bom, hein? Bate o pé, vai no Mato Grosso. Vamos nessa, Leilão, lote 57. Lote 57, eu tenho 98 mil. Vem, Leilão, 99, 99 mil. Quanto posso pagar toda hora? Vou para 99 mil. Quem paga mais? 99. Eu vou vender 99 mil. São Marcos, é o Rio Grande do Sul. Vou para 100 mil. Quem paga? Vou para 99. Deixou aberto, vem comigo. Vou para 99 mil. Uma! 99 mil. 101, valeu, bora, 101 mil. Em 103 ou não, bora, vem 103 ou não, não perto não. 2021, hein? 3 eixos, nova, boa toda. Então, vamos para 101 mil. Parou? Vamos vender, hein? 101, e aí, preparados, 5 segundos, 101 mil.
Diga mais. É Maringá do Paraná, 103 Rio Grande do Sul, fala automático. Paga mais ou não? 105 ou Rio Grande da Palavra. Alô, Rodrigão. Vambora, 105. Fala automático, 105 mil. Posso vender? E 7, vem Rio Verde. 107, estou autorizado. 109, quem paga? Alô, Rio Verde, vai perder. 109, meu amigo. Vamos, 109, 111, 111, vem 113. E 13, 113 é Maringá do Paraná. Valeu, vambora, Paraná. 113, tá no automático, vai perder. 113, última chance. Vinha mais. 113 mil. Pô, vendi, obrigado, Maringá. Viajou. 113. Lote 58 agora, isso. Vamos lá, lote número 58. Eu tenho uma oferta de 200 mil reais já. Pessoal, 200 mil reais é uma moto liberadora. Boa, hein? Ajeitada. Pessoal, esses equipamentos também de clientes nossos que compram conosco, estão vendendo conosco também, renovando sua frota e seus equipamentos. Então, chegou o quarto funcionando, 200 mil reais confirmado aí. 200 mil. 200 mil quanto? 200. Alguém quer pagar mais? 200 mil? Vem 205 ou não? Eu tenho 200 já. 200 mil reais? 200. O agrado consulto, 200 mil reais? Liga mais. Liga mais 200 mil. Lote número 58, 205, Câmara do DF, em 210 ou não, 205 mil. E é barato, pode voltar, que não acha desse preço não. 205, 205 mil, vamos lá, 205 mil. 12 aí, Capitão Poço, alô, Parazão, posso vender, última chance, 205, agradeço, 205 mil. Parou, liga mais, 205, posso vender. Foi, condicional 205 mil. Lote número 59. 59. Aí o lote 59. Outra moto. Também essa cabine fechada, 930, 209 mil, 2009. Amanhã, não, bora lá, 200. E eu tenho aqui uma oferta, 200 mil. 200, aguenta na minha, por favor, 200 mil. Já falo aí contigo, 200 mil. 200 mil, pode ver, não. 200 mil, quem paga mais? Quem paga mais? 200 mil. 200 é Capitão Poço. Posso vender? 200 mil, quanto? Última consulta, última chance. Última chance, 200. Parou? E 5, 205, vem 210, não? Alô, Capitão Pulso, 205 mil. Parou, liga mais. Pessoal, lote 60 agora, é o Mercedes uma 515, 2015, modelo 16. Boa, hein? Estruturadinha, boa toda, 2015, modelo 16, pátio 3, Goiânia. Vamos nessa, não. Quanto vale? Quanto vale? Oferta 73 mil, vai, vai, vai. 73 mil, vem 74, não. 73 é barato. 73, essa é uma espreitezinha, 515 é boa. Vamos lá, 77 e 5, valeu. 75 mil, barato F. 75 mil, quem paga mais? Quem paga mais? Eu posso vender. É no preço, tá no preço. Pode não estar em cima, 76 mil, vem comigo, não. 77, 77, agora vai parar. Vamos lá, 77 mil. E um pouco em vaga? 78, 78 mil, arrecada nova, chama 80, vamos lá, 79, 79, parou, liga mais, 79 mil, posso fechar, 79, última consulta, e aí, preparados, valendo, 80 mil, 80 mil, 80 mil, tá automático, 80 mil, não demora não, 81, posso vender, 81, última chance, 81 mil, liga mais, foi, vendi, 81, guarda F. É condicional, hein? Condicional, pode ser assim. Lote número 61. 61 comigo. É o comigo 14, modelo 15. Está em Pátio Salvador. Temos oferta, pessoal. 85 mil. E o agrado do consulto, 85 mil. Alguém tem interesse? Não? Alguém tem interesse? 85 mil? Ninguém? Fechamos aí. Não? Lote 61, então. Retirado aí. Lote 62, agora uma pá. É uma pá carregadeira, é uma LG 918, 2014. Temos oferta? 132, é isso? Vamos embora, 132 mil, vem aqui não. 134, 24, agora valeu 134 mil, quem paga mais? Vem 36, vem 36, olha, vamos embora, 134 mil, barato. Vamos embora, 134 mil, parou. 34,
Alguém paga mais ou não? 36, vem, Leão. 136 mil. Agora 136 mil. Fazia barata. 136 mil. 8. 138. Agora valeu 138 mil. Vem 40. E 40 valeu. Vamos comer a Mato Grosso. 140. 142. Alguém paga ou não? 140. É uma. 142. Valeu. Agora 142 mil. Vou vender 142 mil. E aí, preparados? 144, é Cuiabá no Mato Grosso, 144, em 46, ou não, Leilão, bola 144 mil, 46 é Goiânia, 46 mil, 46, atenção, Leilão, vou vender, 46, 48, preparados, 48 mil, mais 50, retorna a nota, 5 segundos, valendo, o preço agora é com vocês, 148, fechando a Cuiabá, vai viajar, para Goiânia, liga mais, 148, condicional, 148 mil. Lote número 63, agora é um 29.480, traçada. 2019-20, bom toda hora, hein? Bom toda hora, 19 modelo 20, 295 mil km. Pessoal, 280 mil reais. Vendendo a 60% da tabela traçada. Pode montar. Pátio de Goiânia, deixa eu ver aqui. Observações do seu Pedro? Vamos lá. Pedro, vamos ver. Observações do pátio. Tem. Beleza. Funcionando. Chegou no pátio funcionando. Deu um quebra-sol quebrado. E a pneuzada está afinada. Mas chegou funcionando o pátio por 280 mil. Vou mandar um funcionalzinho bom. Tem 280 mil. 60% da tabela. Popolado. Tem 295 mil km. Bom dia. 19, modelo 20. É o 480. Traçadão. É o traçado. Alguém tem interesse? Alguém tem interesse? Não? Arô? Ninguém? Ninguém? 280, obrigado pela nota, valeu. Rio Grande do Sul, 280. Vem comigo, Leilão, 280 mil. Aí, 85, não. 82, quem paga? 82, quem paga? 280. Vamos, tinha uma chance, 5 segundos. Matadinha. E é o traçado, 280. Fechamos aí. Liga mais. Agradeço, 280 mil. Pô, vendi condicional, 280. Lote número 64, é uma niveladora, é uma 120K, é uma 120K, boa toda também, tá aí, eu tenho uma oferta já, aqui, lá de da Barra Funda, Rio Grande do Sul, 280 mil reais, 280 mil, alguém quer pagar mais, 280, 280 mil, 280 mil, alguém paga mais, 280, 280 mil reais, alguém tem interesse? 285 já, 85 valeu, agora 290, 295 agora, agora 295, 300 mil, valeu, agora 300 mil, quanto eu posso vender? 300 mil, comigo, milhão, 305, milhão, agora 310, milhão, agora 310 mil, em paga mais, 310, em 15, ou não, agora 310 mil, em 15 é barato, 300, boa toda, 2011 é uma 120K, milhão, agora 320, 320 mil, atenção, milhão, eu posso vender? 320, 320 mil, atenção, parou, vinha mais 320, posso fechar, 325, paga ou não, arrumou o Aparecido de Goiânia, 320, preparados, última chance, 25, posso vender, e 30, 330, mais 330 mil, 330, em 35, 35 mil, valeu, agora 335 mil, 340, 340, não perde não, não perde não, posso vender, 340, eu vou vender 345, 45, agora rola 345 mil, em 50 não, 345, uma, duas, 5 segundos, 345 mil, parou, posso fechar, agradeço, 345 mil. Foi, vendi quanto? Não, 345. Lote V5, Valtra, é o BH-180, aí é máquina. Vambora, BHzão, vambora, Leilão, temos uma oferta dele, 125, é isso? 125 mil? Pera aí. Pronto, mudou o incremento aí, pessoal. 127, que ele rompeu. Bom, agora é o lote número 65, vamos embora, Leilão, eu tenho 125 mil, vem 27, é o BHzão 180, é bruto, aí é pesado, vamos embora, 125 mil, vamos lá, 125 mil, é do JSTO, 125 mil, oferta de orelha, quer pagar mais ou não? 125 mil, vem comigo, Leilão, 125, parou, vem lá, 125 mil,
Condicional 125. Foi. Lote 66 é o próximo. Foi lá. Lote número 66. Lote 66 é um Ford Cargo. É um 1317. É um 1317. 97 mil. Vamos embora, 1317. Vamos embora, 97. Em 98. Capim Grosso, Bahia. Em Bahia. Vamos embora, 97 mil. 97. Eu posso vender? 97. Paga 98. Não, 97 mil, última chance, 97, briga mais, 97 mil, agradeço, 97. Condicional 97, lote 66, vamos ao lote 68 agora, lote número 68, vamos para o leilão, Bertolini, aí é um semi-remoque Bertolini 2010, oferta de 65 mil, alguém tem interesse? Aguardo o consulto, 65, e aí, 5 segundos então, 65 mil, alguém paga? Posso vender? 65 mil, alô? Ninguém, retirado então, lote 68, vamos ao próximo. Último apoio, lote número 72, é o Marco Polo, é o Torino, Banco de Sangue, 2013. Eu tenho uma oferta aqui de 65 mil. Vamos, leilão. Vamos para Itaitinga, Ceará, 65 mil. Alguém quer pagar mais? Não? 2013, 65 mil. Posso vender. 65 mil. Ninguém? 65, então, a oferta do Ceará fica condicional. 65 mil. Certinho? Fechou? Pessoal, fechamos então. Obrigado pela participação de vocês. E mais um grande leilão de pesados. E a gente volta no mês que vem com mais duas datas do leilão de pesados. Fica aqui o nosso recado. Você que tem aí um implemento, um caminhão, está renovando sua frota, às vezes tem 40 que não está mais em uso aí na sua empresa, na sua fazenda, nos procure, pode falar diretamente comigo a partir de segunda-feira, lá no escritório em Goiânia, no Leilão Mar, só ligar lá, pedir para falar comigo, que a gente bate uma bola, troca uma ideia, se tem oportunidade para a gente fazer alguma negociação. Certinho? Obrigado pela confiança mais uma vez. Lembrando a vocês, amanhã, 9h30 da manhã, rodada dupla, mais dois leilões, leilão de veículos às 9h30 da manhã, o Leilão Show e também um leilão exclusivo de motos. Você que tem interesse em alguma dessas mercadorias, fica o convite então, amanhã, 9h30 da manhã, e semana que vem, sequência normal de leilões para a gente fechar o mês de julho. Beleza? Obrigado então, bom final de semana e aproveite com a sua família. Último recado, atenção, hein? Informações sobre pagamento somente no site da Leomar. Você vai entrar lá na sua conta e vai lá Minhas Contas e lá você vai ter as instruções com a conta correta para você fazer o pagamento. Sempre João Alves Barros ou Felipe Carreiro, que sou eu. Os dois leilões oficiais aqui da Leomar. Beleza? Obrigado, bom final de semana. Valeu.